Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo no Play de Números, galera. Eu estou sozinho porque o Eric não está bem. Ele está gripado, ele está ruim, ele não está conseguindo gravar vídeos. Então, todo mundo aqui comenta aqui embaixo, melhoras, Eric. E manda lá na DM para ele no Instagram, porque ele está precisando melhorar mesmo, porque ele está um pouco ruim. E aí eu vou trazer os vídeos para vocês, tá bom, galera? Estamos aqui no Fall Guys. Teve uma atualização, tem novos mapas. Estou aqui para trazer toda a cobertura desse jogo para vocês. Se vocês quiserem se inscrever no meu canal também, link aqui na descrição, canal do Davis, é só clicar lá e se inscreva no meu canal também. E vamos então para o vídeo. Vamos colocar aqui jogar. Eu tô com essa skin de dinossauro, galera. Hoje é véspera do Natal, hoje é dia muito importante. E Feliz Natal para vocês, galera, que tá assistindo esse vídeo. Não sei qual horário que você está assistindo, mas Feliz Natal para vocês, caso, né, esteja antes ou depois da meia-noite. Espero que vocês estejam tendo um dia maravilhoso e natalino, galera. Vamos começar aqui então a partida. 3, 2, 1. Simbora, então. Aqui, ó. Espero que eu ganhe. Espero que eu ganhe. Como um bom Feliz Natal, espero que eu ganhe. Vamos aqui, ó. Eu sou. Esse mapa aqui não é muito bom pra mim, não, cara. Esse mapa aqui é meio. Nossa, os caras escorregando, os caras escorregando, os caras escorregando. Aqui, ó. Aí foi. Aqui. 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 Ai, tentei fazer uma jogada ali que eu costumava fazer. Meu, por que isso? Não entendi. Mano, desisto, cara, desisto. Hoje, agora eu não vou passar. Agora eu não vou passar. Já era. Ai, que triste, que triste. Já começamos perdendo. Eu quero ganhar uma como um presente de Natal, porque ganhar nesse jogo é um presente de Natal pra mim, principalmente naquela tela. Eu sou muito ruim, velho. Nossa, eu sou horrível naquela tela. Eu sou, meu Deus do céu. Mano, eu gostei muito desse dinossauro. Ai, que dinossauro bonitinho, cara. Olha que dinossauro maravilhoso. Ixi, era pra ter começado, hein. Ixi, alguém está com lag, hein. Aqui vai começar o mapa Floor Flip. Esse mapa aqui, ele é razoável. Ele é passável. Eu vou criar um clã. Eu tenho que criar um clã. Olha, vamos simbora de dinossauros. Passei. Aqui tá tranquilo, aqui tá de boa. Aqui. Aí, simbora. Ixi. Ó, pessoal. Ai, mano. Aqui. Aí agora dá pra passar. Não! Ai, meu Deus. Ah, eu não vou conseguir passar. Ai, vou conseguir passar. Nossa senhora, eu fui ligeiro, hein? Fui ligeiro. Speed Racing, cara. Speed Racing. Nossa senhora, eu fui ligeiro ali, mano. Ó, oh, cara, os meninos do grupo do Eric Car estão online. Que isso, hein? Será se nós conseguiremos aqui ganhar uma partida no Dupla de Noobs, nos mapas novos? Não sabemos, meus queridos. Esse não é um mapa novo, mas, né, é uma chance de passarmos e jogarmos um mapa novo. Então, simbora. Ó, oh, Papai Noel aqui. Merry Christmas, Papai Noel. Pra quem não sabe o que é Merry Christmas, é Feliz Natal. Aqui, ó. Beleza, passei. Simbora. Olha os caras dando soco, mano.
Olha, dá pra dar. Ai, aquele é carrinho. Será que acerta alguém e, tipo, a pessoa cai? Ah, não sabemos. Podemos testar, podemos testar. Olha, esse aqui é importante, hein? Esse aqui é o último mapa, galera. Último mapa. Não é mapa novo. Eu sempre tenho azar nesse mapa. Sempre, sempre, sempre. A vida inteira, toda a vida. Passei. Ai! Ai, passei. Ai, mano, mas os caras vão passar ali, ó. Ai, ganhou. Não! Ai! Vacilei. Nossa, ali eu passei de primeira, mas eu vacilei. Se o cara tivesse subido, eu acho que eu ficaria mais. Se o cara não tivesse subido na realidade, eu acho que eu ficaria mais esperto e conseguiria subir. Mas ele conseguiu subir, então aí já não deu muito o que fazer, né? Não teve muito o que fazer. Tum, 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 tum. Simbora pra próxima partida. Aqui. Vamos ver que mapa. A gente não jogou nenhum mapa novo ainda. O que que tá acontecendo, hein? O que está acontecendo aqui que não conseguimos jogar um mapa novo? Nossa, esse aqui é horrível. Isso aqui ainda bem que é pra primeira partida, porque eu sou muito ruim nele. Nossa senhora, eu não sei porque eu fiz isso só porque eu sempre vou pelo lado direito, eu não sei se é a melhor opção. Mas. Nossa, o cara foi. Ai, uma bola, velho. Ai, uma bola de novo, velho. Ai, não. Não, não é assim. Ai, primeira vez que consigo fazer isso, hein. Primeira vez que consigo fazer isso, hein? Ai! Meu, aquele negócio ali me ferrou, velho. Aquele negócio ali me ferrou. Eu não acredito que aquilo aconteceu, cara. Não acredito que aquilo aconteceu. A magia do Natal não está acontecendo aqui no meu vídeo. Eu não estou gostando disso, hein? Não estou gostando nem um pouco disso. Tan, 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 tan. Essa é a parte que eu estaria vendo o Eric jogar a última partida, porque ele sempre passa, né? O cara é o mestre dos vídeos. Ai, não, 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 ai, mano. Meu, eu não acredito que essas coisas acontecem. Mano, não, não é possível. Mano, qual a chance disso acontecer comigo, velho? Ai, mano. Simbora pro próximo vídeo. Outra partida, na realidade eu falei errado. Simbora, então vamos ver o que vai dar aqui nessa partida. Oi, essa aqui eu sou bom, mano. Essa aqui eu sou bom. Essa aqui chega no penúltimo ali, pulou, GG. GG, você sem fronteiras. Aqui, ó, já vamos pular aqui, ó. Errado, errado, errado. Mas a gente tá aqui, ó. Aqui. Ai! Não. Aqui. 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 Mais um, mais um. Aqui. Ixi, mano. Aqui. Nossa, passei carrinho em todo mundo ali, velho. Nossa, passei carrinho em geral, velho. Nossa senhora, ficou uns três caras no caminho ali, mano. Olha, o dinossauro verde aqui, ó. O dinossauro verde aqui, ó. Olha, aqui, ó. Minha dancinha aqui, logo um gingado, um gingado. Se for a mapa do gelo é GG, hein? Mapa do gelo é GG. Vamos ver, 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 vamos ver. Meu Deus! Boa! Esse mapa é um mapa novo, é um mapa de Tobogã, galera. Um mapa de tobogã. Meu Deus, sorte. Ai, não. Não brinca, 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 não brinca. Não, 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 não. Aí, foi. Aí, boa.
Boa. Aqui, ó. Já aumentei um tempo meu ali, já. Aqui. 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 Boa. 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 Já era, GG! GG! Meu, esse mapa aqui é maravilhoso, cara. Eu sei que eu não fui o primeiro, porque, né, meu suor tava tocando, não sei se vocês ouviram, mas eu consegui aqui, ó, eu consegui, de qualquer forma, passar para a final, galera, da melhor forma possível, gente. Olha isso, que coisa maravilhosa. Que coisa maravilhosa. Ah, esse mapa é novo também, galera. É o Block Dash, você tem que dar o dash para quebrar os blocos e conseguir passar no meio deles antes que eles te derrubem. Eu vou te fazer uma demonstração aqui, ó. Ai, meu... Ai, não. Meu Deus. Nossa senhora, que demonstração, hein. Nossa, aqui, ó. Ai, não. Tô triste. Eu fui fazer uma pequena demonstração que deu errado. Eu já não deveria ter feito demonstração, porque já tinha dado errado. É, eu sou ruim nesse jogo, eu sou ruim. É triste. Tem mais um mapa que é novo também, que é o mapa dos piratas. Ele é o mapa, na realidade, mais fácil de você conseguir participar, né? Eu acho que foram 3 mapas novos que lançaram. Nós jogamos em 2. Esses 2 mapas são os que eu mais gosto, tá, galera? Pode não parecer, pode parecer que eu seja muito, muito ruim. Mas eu gosto muito daquele mapa. Meu, tem muita pessoa do clã do Eric Carr, galera, aqui, mano. Toma. Ah, eu não consegui passar. Olha, nossa, eu achei que eu ia... Aqui. Nossa, ele foi dar o soco em mim, eu dei o carrinho nele. Daí eu passei por baixo. Ó o carrinho. Ah, GG, rapaziada, GG. Nossa, coitado desse Gustavo. Ó o Marcelo, falta mais um, falta mais um. Ó o pinguim, ó o pinguim. Ganhou, pinguim ganhou. Nossa, teve uma dessa no meu canal, galera, que eu fui... Que eu tava chegando assim, ó. Aí o cara tava na minha frente, daí eu, na hora que eu pulei, ele pulou junto comigo, ele ganhou. Essa era a última partida. Nossa, foi muito emocionante, mano. Esse é o último... É o penúltimo vídeo, ou o último que eu coloquei lá no meu canal, lá. Olha, esse é o do futebol, hein? Nunca jogamos. Queria estar eu com o Eric Carr aqui para nós podermos jogar esse do futebol, porque esse do futebol aqui... A gente não conseguiu jogar junto. Nossa, o cara pulou errado. Ai! Vai. Nossa senhora. Boa. Nossa, deu um chute na bola aqui que... Boa, golaço. Olha só, ele pulou na bola. Estou eu logo atrás. Peguei, ó, contra-ataque, gol. Eu fiz gol, galera. Nossa, que golaço, mano, que golaço. Nossa, foi muito tático esse gol. Nossa, já era. Aqui, ó, essa bola aqui, ó. Pega. Aqui. Espera eles pular. Aí a gente vai. Pera. Ai, meu Deus, a bola passou por cima de mim. Sai. Boa. Empurra pra lá. Ai! Não! Nossa! Sai. Não deixa entrar.
Não deixa entrar, não deixa entrar. Não deixa entrar. Não! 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 Vai pra lá. Ganhamos! Nossa senhora, com as três bolas ali na frente do nosso gol, conseguimos segurar o placar e ganhar, hein, mano. Isso aqui é melhor que Champions League, velho. Isso está sendo melhor que Champions League. Você tá maluco? Você tá é doido. Vamos ver se a gente vai conseguir ganhar essa última aqui, hein. Vamos ver se a gente vai conseguir ganhar. Essa aqui vai ser difícil. Esse aqui vai ser o último. Aqui. Ai, não, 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 não. Ixi, aqui, ó. Eu acho que aqui já tá sendo difícil ganhar já. Isso aqui já tá sendo difícil ganhar já. Aqui. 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 Da direita, da direita, da direita, da direita, da direita, da direita, da direita. Seja da direita, seja da direita. Seja da direita, seja da direita. Nossa, nossa, nossa. Ganhei, ganhei, ganhei. Nossa, não acredito, não acredito, não acredito. O Natal venceu, o Natal venceu. É um milagre, é um milagre, é um milagre. Esse é o espírito natalino que eu tô falando pra vocês. Na última partida, na última partida, eu falei, é o da direita, eu confiei. Se eu tivesse ido atrás dele, e aí pegar a tática de ir no meio, e caso for dos lados e pros lados, eu não ia conseguir ganhar essa coroa. Eu não ia conseguir pegar essa vitória, mas eu consegui, eu fui confiante na minha palavra, eu fui confiante na minha fé. A magia do Natal aconteceu neste momento, meus queridos, neste momento. Vocês presenciaram isso aqui. Vocês fizeram parte dessa história, desse vídeo. Não, eu sei que não é pra tudo isso, mas isso foi maravilhoso, cara. Isso foi, mano, meu Deus, eu amei. Eu amei. Galera, se você também gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal se você não for inscrito. Deixe o seu comentário aqui de forças para o Eric. Vai lá no Instagram dele e manda uma par de mensagem pra ele falando assim: Eric, forças pra você, que o Natal pra você vai ser revigorante. Você vai melhorar logo e vai voltar a gravar vídeos, porque você é um cara muito top. Eu sinto falta dos seus vídeos. Mande isso pra ele, porque ele vai ficar muito feliz. E esse vai ser o presente de vocês pra ele, galera. Muito obrigado a todos, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Amo muito vocês, um Feliz Natal pra todos vocês, que vocês tenham tido e estejam tendo um dia muito maravilhoso, que é esse Natal que todo mundo espera por esse dia aqui no ano, galera, porque esse dia, pra mim, pelo menos, é o dia, um dos dias mais importantes do ano. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, um abraço, dupla de noobs, e falou!